Se você ainda não se decidiu qual decoração fazer na sua casa para esse Natal, hoje eu estarei passando uma dica de algo muito legal, muito simples de fazer e detalhe, barato. Assista o vídeo até o final que eu estarei mostrando para vocês passo a passo de como eu fiz a lareira e quanto eu gastei em cada item, ok? Então assista o vídeo até o final. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The time. Gente, para fazer a lareira é muito simples, tá? Vou mostrar os itens que vai precisar para montar elas, ok? Vamos lá. Cola quente, cola, aquela de escola mesmo. Fita adesiva, papel pedra, EVA, papel cartão, cartolina, isopor. E também vai precisar de 5 caixas. É isso aí, galera. Voltei agora com uma visão diferente, né, daquilo que a gente viu no começo. Essas são as caixas que a gente vai utilizar na montagem aí da lareira, sendo 4 bases e uma central, vai servir de mesa em cima. Aí você põe uma árvore de Natal, igual a que a gente colocou, você pode pôr as meinhas, aí vai da sua criatividade. Mas nesse vídeo o que a gente vai ensinar vocês não é muito a decoração que você pode fazer, tá? É mais a lareira mesmo em si, as luzinhas que vamos colocar ali, que colocamos lá, que você viu no vídeo, no começo do vídeo aí, as luzinhas piscando, parecendo, simulando a chama, né? Os galinhos que a gente vai estar mostrando para você ao decorrer do vídeo. E assim, ela é só um pouquinho trabalhosa para fazer, né? Mas creio que vai dar tempo aí você mostrar para seus amigos, na festa aí da ceia de Natal, tá bom? Então, qual a primeira parte para começar? A gente vai ter que fixar a base da lareira, tá? A base é isso aqui. Vai ter que fixar uma caixa na outra para ficar da mesma altura, tá bom? Então vamos lá. Bom, gente, vamos começar agora fazendo pelas bases, tá? Vamos passar a cola e depois vamos passar a cola quente em volta e fixar a primeira parte aqui, ok? Gente, com as bases coladas, tá? Cola normal e a cola bastante, tá? Agora vamos colar a base, tá? Vamos prender uma na outra aqui assim, tá bom? Gente, base pronta. Agora eu passei um pouco de fita para ajudar na colagem, tá? Que às vezes fica um pouquinho ruim, você cola, ela solta um pouco, a caixa é um pouco pesada e aí a espera seria bem maior. Mas ó, usa a fita passando em volta para dar aquela segura, tá? Agora vamos para
cartolina, tá? Vamos encapar toda ela, vai ficar bonitinho, beleza? Depois de encapado, bonitinho a gente ficou, tá? Deu um pouco de trabalho para usar usando cartolina. Agora vamos colocar a parte do fundo, tá? Que nas lareiras americanas sempre aparece o fundo um pouco mais escuro, então, enfim. E a gente vai simular esse fuligem, né? Que a fumaça faz na lareira. Então vamos simular aqui. Eu vou colocar na parte de trás, tá bom? Tenta não me filmar minha bunda, que você filmou minha bunda umas par de vezes. Fundo colocado, a próxima etapa agora é encapar esse isopor, tá? Sempre deixa algumas medidinhas a mais aqui, ó, tanto na lateral. Eu vou deixar 2 dedos aqui e 2 dedos nas laterais, tá? E a gente vai usar agora o papel pedra para encapar, ok? Vamos lá. Bom, gente, aqui é o EVA, tá? Esse é o que a gente vai fazer, simular os tijolinhos que a gente vai pôr ali na lareira, tá? Então você vai deixar aqui, ó, na régua 5 de largura, tá? E 15 de comprimento, tá? Então essa aqui é a parte mais trabalhosa de fazer, que você vai ter que fazer quadradinho por quadradinho, tá bom? Mas vamos, a gente já deixou alguns prontos aqui, mas a gente vai dar continuidade, vai cortar todos eles primeiro para depois ir colando, ok? Vamos lá. Bom, gente, base fixa, encapada, isoporzinho, lembra que a gente colocou. Então as caixas já estão encapadas, fundo já colocado, tá? Então agora a gente vai começar a colocar os EVAs, tá? Sempre quando você colocar, você começa bem rente aqui, e se tiver alguma falhinha, alguma coisa que ficou aparente aqui, o EVA vai cobrir, tá bom? Gente, só lembrando uma coisa, é bom deixar sempre uma distancinha um do outro. Eu comecei bem rente aqui o isopor com a papel pedra aqui em cima, porque ele tampa qualquer tipo de defeitinho que ficou no papel, porque sempre papelão de lata, papel meio que fica tempo chuvoso, fica meio úmido ali, ele meio que dobra, tá? Então essa é a posição de colocar o tijolinho, né? Aí vou colocando assim, entendeu? Vou deixando sempre uma fileira assim e uma fileira eu vou colocando. Bom, gente, terminamos aqui a lareira, tá? Acabei de colocar aqui os EVAs, tá? Como você tá vendo aqui. Ah, detalhe que eu não tinha falado, foi sobre o isopor, tá? Esse aqui é um isopor comum que vem peça, alguma coisa, você pode... Só para não ficar no chão o restante dos enfeites, então eu vou colocar em cima aqui, eu arrumei um isopor preto, tá?
e para ficar assim. Aí o detalhe das luzinhas vai ficar em cima disso aqui em vez de ficar no chão, tá bom? Então foi isso. Desde já, deixe o seu like, comente no vídeo algum detalhe que eu deixei de falar. Provavelmente vai ficar com alguma dúvida, pode comentar que a gente vai responder para você assim que puder. Se inscreve no canal se você não é inscrito, tá bom? Isso ajuda muito, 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 muito. Se inscreve, eu não sei se é aqui ou se é aqui, se inscreve aqui, aciona o sininho, e assim quando tiver um vídeo novo, você vai receber em primeira mão, ok? A decoração, eu não vou mostrar o vídeo porque a decoração é algo muito pessoal, né? Às vezes eu gosto de verde, você gosta de vermelho, então, mas fica aí a dica, tá? Beleza?